da grande área, Pedro dominou, ajeitou, atravessa a bola atrás, foi doido. Bateu pro gol! No travessão! No travessão! Quase a virada do Flamengo! E defendeu! Everton Ribeiro, essa aí não deu, mano. Tremendo pé de ganho. Olha o lançamento! Olha o lançamento! Tem puxão! Ele insiste no lance! Léo Pereira! Na trave! E aí, gente? Porra, não é possível, cara. Não é possível. Cadê a entrevista do Bruno Henrique? Eu quero ver a entrevista do Bruno Henrique. Cadê a entrevista? Eu quero porra! É só isso, irmão!